Vamos para a largada da corrida 2 aqui em Goiânia. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Aceleramos juntos com a Copa Truck. O Evandro ficou, hein? O Evandro ficou, mas o Jardim saiu tão antes que eu não sei se pode dar queima de largada, viu, cara? Pode ser, é uma situação. Os comissários vão analisar aí se houve queima de largada para o Adalberto Jardim. E o Evandro engasopou uma marcha, pelo jeito que ele voltou normalmente ali. Ó, é, agora já vai pegando o ritmo. O Roberval vai lá fora da pista, pode tomar ultrapassagem. Ih, tem o toque do Beto com o Roberval. Roberval com o Beto, os dois líderes. Roberval e Beto bateram, rodaram. Que panca feia ali com o Djalma. Gente. Vamos de safety car. Caminhão capotado. Que panca é essa? Do monstro. Vamos torcer. Vamos torcer para que tudo esteja bem com o Djalma. Vamos torcer. O resgate já está chegando ali. Ainda não chegou o resgate agora. Encostou ali. Caminhão do Djalma segue com as rodas para o alto. O meu perigo, o meu medo maior é incêndio. Porque ele está preso embaixo do caminhão. Mas é porque a gente tá tem a questão de, do tem motor ali, do ele, óleo, né? Como ele está quente lá dentro, porque o impacto foi forte. Mas o doutor Leandro já está chegando lá para fazer o atendimento. Fim de prova para o Roberval Andrade. Roberval Andrade parado aqui. Ó, já chega a informação aqui no rádio. Está consciente de Djalma, está conversando lá com o médico. E vamos com bandeira vermelha na prova. Era o que tinha que acontecer mesmo. Temos bandeira vermelha, portanto. Que coisa, cara. Imobilização, rapaz. Olha só. Teve o primeiro toque ali do... A gente está revendo aqui. O acidente do elétrico foi impressionante. O acidente Vamos ver, ó. O Djalma vem ram... Esse acidente foi o mais impressionante que eu já vi, cara. Foi mais impressionante até que o do Kleber Elétrico. Ele pega rampando ali. Olha como o chassi desmonta. Como vai? Eu queria entender esse enrosco do Beto com o Roberval. Olha, gente do céu, ele deu um twist carpado praticamente. E justamente o cara que mais tem dificuldades financeiras, cara. E vai ter que reconstruir o caminhão do zero de novo, cara. Gente, tá aí o monstrão passando por momentos. Dinho, a ambulância do Djalma já no centro médico. Ele já está sendo atendido. Ah lá, isso vai dar enrosco pro Beto Monteiro, Osiris. Vai dar enrosco pro Beco, enrosco pro Beto. Aliás, o Djalma podia pedir pros dois fazerem uma vaquinha para pagar o caminhão dele, né? Ah lá. É, vamos esperar para ver. Mas interessante é que o Djalma também não reduziu. É que às vezes o cara também nem vê o que tá rolando ali. Olha, né? E aquele caminhão do Kleber ali? Medo do Kleber vendo essa cena. É por isso que eu sempre falo pra galera, né? Nunca duvide do que pode acontecer em um autódromo. Sempre que a gente fala pra galera dos públicos, né? Não fique na mureta, não fique ali naquele guard-rail e tal. É porque a gente nunca sabe o que pode acontecer em um autódromo, né? Nós teremos agora, assim que der a relargada, 15 minutos pra definição do campeão. É, vamos com 15 minutos. Tira o porrada e bomba aqui, rapaziada. Não tem essa, não. É pau no gato, vão pra cima, né? Exatamente. E a gente tem basicamente a mesma coisa que a gente teve em Interlagos, que também tivemos bandeira vermelha. Clever, né? Inclusive a Eleven Blindados, não fazendo o merchan deles aqui, mas eles podiam já... podiam fazer uma experiência, né? É, ele inclusive falou isso. Eles já têm aí um projeto de blindagem pra caminhão. E ele falou, pô, tenta conversar com o pessoal lá pra ver se eles não querem testar na Copa Truck. Porque realmente um vidro blindado pode evitar muita coisa aí. Olha como tá sendo içado. De ponta cabeça, cara. Foi pior que o meu. Porque não tem o que fazer. O seu, né? Só pegou a vassoura, juntou, né? Pegou a pá e passou. O eixo traseiro ali, o eixo dianteiro, né? A gente viu que soltou completamente, partiu o caminhão. E aí é perda total, né, velho? Valeu, Clebão. Vai lá, Clebão. Só queria agradecer aí e... Goiânia dessa final, tá? Olha só, rapaz. Isso aí pode esquecer, né? Olha o habitáculo, cara. Amassou.